Hoje, pessoal, vou estar mostrando para vocês esse sinalzinho de pesca aqui, tá vendo? Esse sinal, tenho certeza que pouco de vocês conhecem, é um sinalzinho de pesca secreto. Eu utilizei ele por vários anos. Poucos pescadores conhecem, um dos nós muito resistente que eu uso. Eu prefiro esse sinal do que muitos outros. Então, hoje vou estar mostrando a vocês como é que vocês podem estar fazendo esse sinalzinho aqui, simples e fácil. Então, pessoal, para o nosso sinalzinho, vamos estar utilizando esse anzol aqui bem grande, para vocês estarem vendo melhor aí no vídeo. Está utilizando essa linha aqui multifilamento da marca Braid X4, é feita no Japão, 50 libras. Para vocês estarem vendo melhor aí uma linha amarela. Vamos estar utilizando também uma tesoura, um isqueiro de preferência suas, ou se não, uma sarico pequeno para você estar queimando a ponta da linha. Então, gente, vamos passar a linha aqui, ó, por dentro do olho do anzol. Lembrando, pessoal, que sempre que vocês forem passar a linha, passa aqui, ó, por dentro do olho do anzol, sentido a fisga do anzol. Se vocês passarem por trás, ao contrário da fisga do anzol, vocês, quando pegarem um peixe e estiver trabalhando nele, vocês vão estar desfisgando o peixe e pode correr o risco de perder o seu peixe. E a linha aqui passada aqui, ó, sentido a fisga do anzol, aqui no olho do anzol, sempre vai estar fisgando o seu peixe. Passaram aqui, pode deixar uns 10 centímetros mais ou menos. Só seguram aqui, tá vendo? Ó, segurou aqui, ó. Pegou a ponta da linha, ó. Só isso, ó. Vocês vão dar entre 6 a 8 voltas. Eu gosto de dar umas 8 voltas para ficar bem enrolado mesmo. Aqui já dei 3, 5, 6, 7, 8. Vou tentar focalizar aqui para vocês, ó. Assim fica, tá vendo? Agora vocês seguram aqui, ó. Demos as 8 voltas. Agora aqui tá o segredo, gente, ó. Só puxa essa linha principal aqui para trás, ó. Tá vendo, ó? Agora pego essa linha aqui, ó. Passa ela aqui, ó. Passou por dentro do loop que fizemos, ó. Seguramos aqui, tá vendo, ó? Agora aqui, ó. Assim, dessa forma. Agora segure essa linha aqui, a ponta da linha aqui com o seu dedo aqui, ó. Só puxar essa linha principal agora, gente, para fechar o seu nó. Tentar focalizar aqui de novo, ó. O nosso nozinho tá pronto. Agora o que que vamos fazer, ó? Segurando aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó. Puxamos. E fechou, tá vendo, ó? Tá prontinho o nosso nó, ó. Olha só para vocês verem que nó top que fica, tá vendo, ó? Agora vocês cortam aqui, ó, o excesso da linha. Podem estar queimando se vocês quiserem. Se não gostam de queimar também, não precisam estar queimando, pessoal. Isso é preferência suas, entendeu? E muito cuidado na hora de queimar também. Tá pronto. O nosso nozinho tá pronto. Entendeu? Super simples e fácil. E também esse anzol aqui tem uma rebarba aqui, tá vendo? Para não correr o risco de cortar a sua linha. Lá no meu canal tem um vídeo que eu mostro como que vocês podem retirar essa rebarba aqui simples e fácil, até no momento da sua pescaria, com simplesmente uma dica simples e fácil, entendeu? Não sei, se vocês quiserem, pode ir lá dar uma olhadinha. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Tenho vários vídeos top lá no meu canal mostrando para vocês várias dicas de nós. Então é isso aí. Muito obrigado.